вашего соседа. И вообще в книжку стихов за границей напечатали в Америке. Язык – это то единственное, что выжило. Ты знаешь, мне кажется, что мы последнее поколение, которое может спасти русскую литературу. Да, Есенина, Блока, Гумилёва, Пушкина, Лермонтова. Не, ничего. А Casca, a arquitetura para ele, assim, essa parte do prédio todo é a Casca, mas aquele interior é a arquitetura do coração mesmo, né, da convivência. Boa noite, sejam bem-vindos ao Metrópolis. E vamos começar o programa em clima de Copa do Mundo. Rússia, 5. Arábia Saudita, 0. Mas como aqui é Metrópolis, a nossa Copa é Copa do Cinema. E como a Copa está se passando na Rússia, vamos começar o programa com um filme russo que se chama Dovlatov, que está realmente estreando nos cinemas. É um drama biográfico, direção de Alexeyevich German Jr., baseado na vida do escritor Sergei Dovlatov, que, na verdade, o filme se passa durante 6 dias da vida desse escritor, nos anos 70, que sofria censura quando a União Soviética era realmente barra pesada viver lá, enquanto ele via os amigos dele sendo exilados. Vamos ver as imagens. 8 anos, eu сказал маме, что буду писать книжки. С тех пор ничего важнее для меня нет. Я хочу вступить в союз писателей. Это нужно для публикаций. Посылаю рассказы во все литературные журналы. Получил больше 100 отказов. Снежан. Франц Кафка. Очень приятно. Зачем вы это всем организируете? Пап, когда мы будем жить вместе? Меня и моих друзей-писателей не печатают ни в одном издательстве. Мы запрещены. А если в СССР тебя не публикуют, и ты не член Союза советских писателей, то тебя не существует. Era uma barra muito pesada viver na União Soviética, porque era bem pior do que a situação na Rússia de hoje, que ainda tem censura, não é? Vocês viram aí que tem uma certa dose de ironia, de bom humor. Ele se apresenta e não se apresentava como Dovlatov, se apresentava, prazer, sou o Franz Kafka, prazer, sou o Dostoiévski e tal, para dar uma segurada na barra que era muito pesada. O filme estreou no Festival de Berlim deste ano e ganhou, inclusive, o Urso de Prata como excelente contribuição artística. Da Rússia, vamos para a Áustria, um documentário que se chama Safari, de um excelente documentarista chamado Ulrich Seidel. Aqui nós vemos alguns austríacos, alemães, passando férias na África e se divertindo ao caçar animais, e que ficam orgulhosos em abater os bichos e ter cabeças empalhadas nas paredes das casas, ostentando tudo como verdadeiros troféus de matança, né? O diretor disseca a alma humana, fazendo os seus personagens revelarem aí suas hipocrisias. Agora vamos para um documentário nacional chamado O Muro. O documentário é assinado pelo diretor Lula Buarque. Foi realizado em 2015, dando voz para os manifestantes que eram contra e para os que eram a favor do impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Segundo o diretor, o diálogo é sempre necessário porque, na falta deles, são construídos muros. E agora uma comédia para pegar mais leve, se chama Do Jeito Que Elas Querem, com a Jane Fonda, mais a Diane Keaton, a Kenneth Bergen. São 4 amigas que vivem na Califórnia, nos Estados Unidos, todas com mais de 60 anos, decidem aí ler no clube de livro mensal o romance 50 Tons de Cinza, causando aí diversas reações. A Jane Fonda está com 80 anos e muito bem, obrigado. E o filme tem o positivo diferencial de mostrar mulheres mais velhas com questões amorosas e sexuais. A realização desse filme não foi nada fácil, porque os produtores queriam mulheres e personagens mais jovens. Aquele velho surrado, clichê e preconceito de que mulheres mais velhas não têm vida sexual ativa. Mas deu super certo, viu? O filme custou apenas $10 milhões e faturou em 3 semanas, $60 milhões. Não, eu não. Estou bem, obrigado. Yep. Olha, ainda tenho para dizer para vocês, eu não entendi ainda por quê.
está acontecendo a pré-estreia do filme Jurassic World, Reino Ameaçado. Exatamente, porque a estreia está marcada para a semana que vem. Mas eu fui ver, esta pré-estreia está ocorrendo em mais de 600 salas. E não é só num único horário, como as pré-estreias costumam acontecer. Mas, sim, tipo, desde 2 da tarde até 9:30 da noite. Então, uma semana de pré-estreia com Jurassic World, Reino Ameaçado. Mas vou deixar para falar sobre esse filme na estreia, na semana que vem. Ok? Bom, e acaba de sair o primeiro trailer do filme Dumbo. Tim Burton dirige essa versão do clássico da Disney com atores de carne e osso. A estreia está prevista para março do ano que vem. E o longa está num pacote de remakes de desenhos marcantes da Disney. O Rei Leão com Beyoncé, Aladdin e Mulan também estão em produção. E a gente já volta já já. Metrópolis de volta. Sérgio Rodrigues era um homem que gostava de criar peças que unissem beleza e aconchego. Suas poltronas e cadeiras ficaram conhecidas no mundo inteiro. Uma retrospectiva desse importante arquiteto e designer está em exposição no Itaú Cultural. Fique à vontade na poltrona mole. Era isso que o seu autor queria. No final dos anos de 1950, Sérgio Rodrigues criou a peça que se tornaria um símbolo do design nacional, que o levou a ser o primeiro brasileiro premiado num concurso internacional de mobiliário. Já que ele quer uma cama também, um sofá que sirva para cama, etc., eu lembrei de colchão. Então vamos botar um colchão em cima de uma estrutura de madeira. E o nascimento da poltrona mole está aqui, nos primeiros desenhos, rascunhos, protótipos, moldes, tudo dentro de uma retrospectiva que ainda mergulha em referências mais profundas. Ele é um cara que cria até o último dia da vida, produz e cria sem parar 1.200 móveis desenhados. Ele vem de uma família muito criativa, né? A mãe, ela era cantora, ligada às artes, de uma família mais aristocrática e tal. O pai é da família Rodrigues, o avô era do editor de jornal, o tio é o Nelson Rodrigues e tal. Então, assim, ele e os pais dele, o Roberto e a Elza, eles eram a vanguarda. De uma vanguarda à outra. O jovem arquiteto se formou no auge do modernismo no Brasil. Seu primeiro grande projeto foi o Centro Cívico de Curitiba, um prédio inovador que não saiu do papel, mas abriu novos horizontes. Ele estava adivinhando essa questão do modernismo e aí ele entrou de sola, com, assim, sabe, conhecendo o Lúcio Costa, que foi participar das reuniões do Centro Cívico, conheceu o Lina e o próprio Auner. Então começa uma turma que está pensando a questão do modernismo na arquitetura e no mobiliário. Na mostra temos uma reprodução em escala natural do cômodo de uma casa do projeto SR2. Centenas de unidades de madeira foram levantadas a partir desse sistema construtivo criado por Sérgio nos anos 60. Ele era apaixonado, de fato, pela arquitetura, só que ele compreendia a arquitetura por dentro. A arquitetura, ela nasce de dentro, porque é o espaço que você habita, que você tem que estar bem, que você tem que estar confortável, o que acontece nesse espaço, e daí ele vai pensando para fora. Esses outros dois ambientes recriados na exposição são exemplos de como Sérgio apresentava suas peças e de outros criadores brasileiros numa loja ateliê fundada por ele nos anos 50. Olha só a vitrine desenhada por Milor Fernandes. A Oca foi pioneira na valorização do design nacional. Pensando bem,
Toda a obra de Sérgio Rodrigues valorizou o que o Brasil tem de mais criativo e genial. Só que o Sérgio busca um caminho muito único. Ele encontra uma linguagem com a questão da apropriação do TACAP indígena, a questão do Banco Mocho, que ele pega coisas muito originais, profundas, do capial brasileiro, e aí ele junta com a questão do conforto, várias coisas, e faz um móvel único que acaba vencendo, entendeu? Dando a volta ao planeta. E o Metrópolis já está chegando ao fim. A gente termina o programa com um novo clipe da Letrux chamado Além de Cavalos. A faixa faz parte do disco Em Noite de Climão, que tem todo um clima de ressaca amorosa. Além de Cavalos fala sobre aquele arrependimento de ter feito uma tatuagem com o nome de alguém. E foi lançado bem na ressaca do Dia dos Namorados, ok? A gente se vê amanhã depois do Jornal da Cultura. Até lá.